amigas, tudo bem com vocês? Eu sou a Kai Nogueira e no vídeo de hoje, gente, eu trouxe o detox desse celular aqui, que é o Redmi 10S. Um celular intermediário, muito bom, que entrega muitas características incríveis. Vou deixar aqui no card pra vocês o vídeo review sobre ele. E ele literalmente é muito bom, só que ele tá muito bagunçado. E no vídeo de hoje a gente vai fazer um detox pra começar bem em 2023 com um celular bonitinho nos trinks, entendeu? Essa personalização é uma personalização que me pediram muito, porque eu postei uma foto lá no Instagram. E aí todo mundo, cara, posta essa personalização e tal. E eu já tinha gravado detox. Só que eu tinha postado a organização lá antes. Espero muito que vocês gostem. Se você gostar desse tipo de vídeo, deixa o like, te inscreve no canal e compartilha com outros amigos e amigas, porque nós estamos rumo aos 500 mil inscritos. Então vem fazer parte dessa corrente pra gente bater essa meta, tá bem? Então tá bem. Vamos pro vídeo, eu vou mostrar pra vocês, tintim por tintim, como eu fiz esse detox. E ficou, tipo, muito completo o detox real, oficial. E eu sei que vocês gostam de detox. Então, seguinte, me conta como tá seu celular. Se tá precisando de um detox ou tá arrumadinho, tá bem? Então tá bem. Eu adoro esse celular. Olha que capinha linda é a dele. É do Bob Esponja. Eu fiz, inclusive, uma personalização do Bob Esponja. Vou deixar aqui no card, caso você queira assistir. Gosto demais desse celular e ele tá assim no estado deplorável. Olha pra vocês verem que situação, tá cheio de aplicativo, cheio de trem. E a nossa missão hoje é arrumar ele. Ó, por exemplo, esse aplicativo, tchau, vai com Deus, entendeu? Já começamos a tirar coisa. A gente vai fazer um detox aqui. Vou tirar primeiramente os widgets, né? Que tá uma tristeza de widgets, meu Deus. Ó, já tem algumas pastas prontas, vou olhar essas pastas, arrumar direitinho, colocar cada aplicativo dentro das suas pastas respectivas, apagar alguns aplicativos. Deixa eu mostrar pra vocês quantos apps eles têm nesse momento. Ó, gente, eu tenho 41 GB de aplicativos, é bastante coisa. Como eu uso esse celular praticamente só pra testar aplicativo e tal, então a maior quantidade de coisa dele é em aplicativo, tá vendo? E aplicativos, ó, ele tem 131 aplicativos, a gente vai apagar alguns apps. Porque, como eu disse pra vocês, eu faço pra testar, então tem alguns que eu testo que eu não gosto, ou que eu já testei, já mostrei e não quero ter mais. Toda essa questão. Então vou começar a apagar e já mostro pra vocês quantos aplicativos foram apagados. Vou fazer uma pista aqui na tela e vou começar a apagar esses aplicativos que eu não uso mais, ou que por algum motivo peguei bode, ou sei lá, entendeu? Não quero mais, vou apagar. Just Dance, eu não apago não, eu gosto muito de Just Dance. Apagando um por um. Que isso? Tô apagando você não vai embora não, cara. Você não vai embora mesmo. Pineapple, eu amo esse aplicativo, gente. Ele é muito bom. É de widgets do KWGT. Mas o resto eu vou apagar tudo. Calma, não é tudo, mas uma grande quantidade de coisas apagarei. Gente, eu marquei aqui 44 aplicativos pra apagar agora. Ainda tenho que olhar dentro de cada pasta pra ver o que é interessante e o que não é. Mas esses aqui já foram com Deus, ó. Agora eu vou olhar dentro de cada pasta pra ver o que mantém e o que não mantém. Ah, deixei esses widgets aqui sem querer. Ó, aqui, por exemplo, LinkedIn. Nunca usei LinkedIn na vida. Que não tem nada que apagar também, que eu acho que todos esses aqui eu uso. Vou apagar mais 15 apps, gente. Tchau, galera. E agora, gente, quantos apps ficamos? Veremos. Vamos aqui nas configurações. Fiquei com 122 apps. Ainda é bastante, mas já melhorou muito. Já tirei alguns que não fazem mais sentido, né? Então é isso. Agora o que eu vou fazer? Eu vou reorganizar essas pastas, deixá-las organizadinhas. Esses aplicativos, ó, vai um para cada pasta, tipo esse aqui vai para organização, essa de anotações vai para pasta de organização também, temas vem para organização, Telegram vem para pasta de social, Instagram, Twitter, essas coisas tudo vai para parte de social, tá? Vou catar aqui o resto que tá, tipo, fora de pastas, e aí eu coloco tudo lá naquela pasta de social. Gente, eu vou fazer uma personalização só com pastas, tá? Se você não gosta, não tem problema, entendeu? Você pode usar da forma que você preferir. Vou organizando pasta por pasta, gente. Já volto a mostrar pra vocês. Nossa, gente, olha, diminui pra duas páginas. Aí tem essa página aqui e essa daqui. Eu queria fazer só em uma página. Vou colocar aqui a câmera, que eu uso muito. A galeria, que também uso muito. A Play Store, que eu uso muito. E o Send Anywhere. O Gmail e o Google, eu vou ter que tacar eles aqui dentro da parte social. O Google nem é social, né? Mas eu consigo colocar, tipo, uma barrinha de pesquisa aqui na página que dá certo. Então, vou pegar essas três outras pastas que estão aqui na outra página. E vou fazer uma única tela de início, entendeu? Uma única tela de início pra ficar bem, realmente, minimalista, ó. Achei bem legal. Vai ser assim, entendeu? Defini que vai ser assim.
Ficou assim. O tema que eu tô usando, gente, vou mostrar pra vocês que tem Xiaomi. O problema é que a Xiaomi tá apagando todos os temas da galeria de temas. Não sei o que tá acontecendo, entendeu? Tem um problema grave rolando. Então, assim, tá meio difícil de indicar temas, porque como que eu vou indicar se vocês não conseguem encontrar, né? Aí fica meio puxado. Aqui, o tema que eu tô usando é esse daqui, ó, que se chama App Evolution, desse criador aqui, ó, o Postino. Só que, como vocês podem perceber, o perfil dele tá offline, ó. Então quer dizer que esse tema também não tá funcionando. Infelizmente, todos os temas que eu tenho, ó, tá com o perfil do criador apagado. Muito bizarro, gente, muito bizarro. Triste, Xiaomi. O que que isso tá acontecendo, mano? Não tem como defender, né? Agora vamos pra parte que eu mais gosto, que é os widgets. Vou usar os próprios aplicativos que a gente já tem aqui pra fazer esses widgets. O aplicativo que eu vou usar, gente, é um muito massa que se chama Laka Widget, tá vendo? É esse daqui. Ele é diferente de tudo que eu já usei aqui, porque ele é muito simples. Ele é muito simples, gente, vocês vão ver. Vou usar, pra começar, um widget de timer, ó, de tempo. Então vou entrar aqui, fechar a propaganda, porque esses aplicativos sempre têm propaganda. E aí, gente, eu vou usar esse daqui. Eu vou vir aqui, ó, nessa opção de customizar. Toco aqui em customizar. E eu escolho qual é o design, mas eu acho que eu vou deixar esse aí mesmo. Vem aqui em background. Aqui a gente pode escolher uma cor, ó, tá vendo? Qualquer cor que a gente quiser. Daí você vem aqui em color, você pode mudar as cores do tema, né? Por exemplo, ali vou colocar tipo um roxão pra mostrar pra vocês. Ó como ficou. Fica bem legal, né? Eu gosto. Eu acho bem bonito. Eu achei que ficou ótimo. A fonte eu vou manter. Ou não. Gostei dessa também. Gostei dessa, dessa. Acho que eu vou deixar essa aqui. E agora eu vou aqui na opção de aplicar. Toco aqui. E depois em adicionar o widget. Pronto, gente. Já foi adicionado. Ó, oh, até aqui, galera. Muito bonito, né? Eu gostei bastante. Então eu vim aqui na organização. Vou em Laka Widget. Vou pegar esse widget aqui, ó, de bateria. Toco aqui nele. Vou vir em customizar. E aí, gente, eu vou pegar uma imagem da nossa galeria. Vou vir aqui no maisinho. Eu vou testar, colocar esse aqui, que eu achei ele muito bonito. Tomara que funcione. Colocar um done aqui. Vai carregar. Tem como colocar blur também, se vocês quiserem. Agora eu vou vir aqui em colors pra trocar as cores ali do widget. Então eu vim aqui no preto. Vou colocar tipo um roxinho, ó. Nossa, ficou muito lindo. Vou vir aqui nessa opção trocar também a cor do texto. Vou colocar tipo um roxo bem forte. E aqui, ó, nessa opção eu vou colocar um rosa. Será que fica bom? Não, não fica bom. E aqui eu vou colocar um roxo, então. Um roxo mais claro. Também não gostei. Acho que assim ficou bom. Gostaram? Aí vou aqui em aplicar. E depois adicionar o widget. Será que ficou bom, gente? Parece que eu não tô gostando do wallpaper. Parece que eu tô sentindo isso. Gente, gostei muito dessa frase. Só que... eu não acho que ela combine com a nossa organização. Sim, eu troquei o wallpaper e não gostei ainda. Tô dando um tempo pra pensar. Ou você vai pensar aqui na tela, vou aqui nos widgets e vou pegar o widget Topia. Vou pegar aqui, ó, o 4x2, vou pegar, arrastar pra cá, soltar. Vou tocar aqui em cima, fechar a propaganda. Vou descer aqui até a parte de criar. Depois eu venho no médio, nessa opção do meio. Venho em novo widget e aqui no maisinho eu vou escolher imagem. Daí eu vou pegar uma imagem, que no caso eu vou pegar essa daqui, que tem uma brabuleta aqui, tá vendo? E vai combinar com o nosso wallpaper aqui, que tem uma brabuleta aqui, entendeu, né? Vou apertar e segurar aqui, ó, nessa opção, apertar e segurar pra frente pra ele aumentar. Vou apertar e segurar nessa setinha aqui, ó, pra subir a imagem, pra aparecer as asas da borboleta. Aqui, chegou. Vou descer um pouquinho mais pra... um pouquinho menos... Agora eu vou vir aqui nessa opção de mais, eu vou vir em texto. E vou escrever aquela frase que tá aqui, ó. A vida não tem que ser perfeita pra ser bonita. Vou digitar aqui. Ok, ó, você pode ver que ficou meio bugado, então eu vou editar. Vou apertar segurar aqui pra gente dar uma editada nela. Pronto, vamos ver se vai ficar bom. Ficou ótimo. Daí aqui, ó, em fonte, a gente consegue mudar a fonte ali. Colocar outras fontes. Eu gosto muito dessa fonte aqui, ó, que é a Caviar Dreams. Vou dar um certinho aqui. E eu vou vir aqui em cor, ó, e vou colocar um roxinho. Talvez eu não goste dessa borboleta, tá? Talvez. Vamos esperar pra ver cenas dos próximos capítulos. Pronto, daí eu vou dar um save aqui. E nessa opçãozinha aqui a gente salva. Daí eu vou salvar aqui. E ficou assim. Eu amei, só que eu não gostei, como eu disse, do wallpaper da borboleta. Assim a tela de bloqueio. E assim a tela de início. Eu achei lindíssimo, lindíssimo mesmo. Mas eu vou trocar esse widget, eu vou melhorar ele. O que que eu vou fazer? Eu vou, na verdade... aumentar isso aqui só pra ficar a corzinha roxa no fundo.
aumentar o suficiente só pra ficar corzinha. Assim, eu vim aqui em tamanho da fonte, vou diminuir assim. E aí, eu vou vir aqui no maisinho e vou em calendário. Eu tô aqui no calendário, vai adicionar um calendário aqui. Eu acho que vai ficar bem bonito o calendário com uma frase do lado, entendeu? Daí eu vou trocar a cor do calendário pra mesma cor da frase. Vou colocar a frase aqui assim. E tá faltando alguma coisa aqui, né? Eu tô sentindo que tá faltando alguma coisa aqui. Deixa eu pensar o que eu posso colocar ali. Amigos, por algum motivo que eu não sei explicar, a câmera parou de gravar. Então eu gravei um mini tutorial rapidinho aqui pra vocês, mostrando como que eu fiz esse widget. Eu adicionei ele normal na tela, peguei o médio, óbvio, comecei a fazer do início, só pra vocês entenderem realmente. Aí eu peguei uma imagem que tá disponível na pasta do Pinterest, adicionei ela, e aí eu aumentei ela até sumir esse coraçãozinho. Tipo, aumentei tudo que eu podia. Agora eu subo pra sumir o coraçãozinho. Agora eu vou no maisinho e adiciono o calendário. Você pode trocar a cor se você quiser, eu vou deixar assim porque é só no tutorial mesmo, né? Agora eu vou no maisinho novamente e adiciono um elemento de texto e escrevo a frase. Você pode escrever qualquer frase, eu vou colocar a mesma. Vou organizar assim a frase de 3 em 3 palavras em cada linha pra ficar bonitinha e organizadinha, né? Vai ficar desse jeito aqui. Agora eu vou em fonte e diminuo o tamanho dessa fonte pra ficar mais organizada. Agora eu vou em fonte e escolho outra fonte que eu acho que combine mais. Isso aí é de gosto, eu vou colocar qualquer uma que eu gostar aqui. Agora vem o trucão, a gente vai pegar o mesmo wallpaper que a gente baixou lá no Pinterest, vai na galeria e vai recortar só o coração e salvar. Agora é só você voltar lá pra dentro do widget de Topia e adicionar como imagem esse coração recortado e ajustar ele bonitinho no seu widget. Muito fácil, né, gente? Nossa, que dica maravilhosa. Deixa seu like, é sério. Agora sim eu gostei, agora sim eu tô feliz. E aí, vocês? O que vocês acharam? Vocês acharam bom? Estão felizes assim como eu estou? Eu espero que sim, eu gostei bastante. Gostei muito mesmo. Olha que legal, gente. Eu amei. Amei muito. E aí, gente? Gostaram do vídeo de hoje? Espero muito que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de se inscrever e compartilhar esse vídeo com os amigos e as amigas. Deixa aqui nossa frase secreta de hoje, que é detox no Xiaomi, que eu vou deixar um coração pra você. Fechou? Então fechou. Um beijo enorme pra vocês. Até a próxima e fui. Tchau.